Guys, I wanted to thank you. Both of you. You need to lay low. Don't trust anybody, and don't take off that mask. This message is from Roxxon. The Underground will stop it. They need you. Uh, uh, Miles, uh, what's the Underground doing? They're after New Form. Tinkerer, stop. Uh, uh, gotta say, I'm disappointed, but... Marvel's Spider-Man foi um grande sucesso. O game desenvolvido pela Insomniac conquistou milhões de jogadores pelo mundo com uma história original que independia de qualquer universo Marvel para existir. Agora, dois anos depois, a desenvolvedora traz de volta um dos heróis mais populares do mundo. Mas, com outra identidade por baixo da máscara. Peter Parker sai de cena para que os holofotes se voltem para Miles Morales. E a partir de agora, o Voxel vai contar para vocês mais sobre esse game que é um marco, a primeira análise de game no PlayStation 5 aqui no canal. Antes de começarmos, já deixa o seu like e se inscreva aí para saber de tudo que rola no mundo dos games. My time, my time como muitos sabem, esse é um game standalone, o que significa que ele não é nem uma expansão, que precisa de um jogo base para funcionar, e nem um game triple A completo. Se fôssemos comparar com o mundo da TV, ele seria tipo um spin-off, que é como se fosse uma daquelas séries satélites que surgem a partir de uma outra que fez muito sucesso, como o que Better Call Saul é para Breaking Bad, ou Young Sheldon é para Big Bang Theory. Você não precisa exatamente ver uma para entender a outra, mas fica bem melhor se você tiver visto. Um standalone é menor do que um Game AAA completo. Isso não quer dizer que ele tem uma qualidade inferior, mas sim que ele tem menos conteúdo e tempo de jogo. Se fizermos Marvel's Spider-Man Miles Morales diretão, sem nos preocuparmos com missões secundárias e atividades de Nova York, é possível terminar a história principal com entre 8 e 10 horas de jogo. Esse tempo dobra se decidirmos buscar a platina. Mas vamos parar de falar de tempo e falar de jogo. O game não conta com uma história impressionante, digna de grandes narrativas, mas faz muito bem apresentando o novato Miles Morales a sua vida como o novo amigo da vizinhança. Peter faz o possível para treinar o garoto da melhor forma e fazê-lo ser um herói tão bom quanto o Spider mais velho. Mas assim como o próprio Peter quando mais novo, Miles deixa as suas emoções falarem mais alto de vez em quando e acaba cometendo alguns erros de principiante. Contudo, Peter parece ser um ótimo mestre e muito paciente, e ajuda o garoto a dominar seus poderes. E após uma boa briga com o Rhino, conhecemos um pouco mais dos inimigos que iremos enfrentar neste novo capítulo. Primeiro, é claro, temos a Roxon, uma empresa de energia que acaba levando a questão da segurança da população longe demais e se tornando praticamente uma empresa privada de segurança que deixa o poder subir a cabeça. E do outro lado, temos o Underground. Um grupo ativista que, apesar de se opor a Roxxon, não é flor que se cheire. Esse grupo conta com aparatos tecnológicos de primeira e é liderado por um mascarado perigoso chamado Tinkerer. A história gira em volta do New Form, uma forma de energia alternativa limpa descoberta pela Roxxon e que, por algum motivo, o Underground quer se apoderar. Eu não vou me aprofundar muito nessa parte para não dar nenhum tipo de spoiler aqui, tá bom? Mas fora do ambiente dos vilões. Temos vários personagens importantes que dão mais profundidade à história, como a mãe de Miles, Rio, a melhor amiga do garoto, Finn, o melhor amigo do garoto, Gank Lee, e o tio de Miles, Aaron Davis, que também acaba sendo um mentor para ele. É claro que não podemos nos esquecer de personagens como o JJ Jameson, que volta com o seu programa de rádio, digamos, irreverente. Mas com uma coisa que eu considero um grave problema. O dublador de Jonah na versão brasileira mudou e mudou para pior. Não que o profissional tenha feito um trabalho ruim, mas porque a voz escolhida não tem nada a ver com o personagem que estávamos acostumados. O modo como ele fala com seu estagiário, Jared, por exemplo, não é mais tão engraçado como era no game de 2018. A entonação e a própria voz que eram a cara do Jameson mudou um pouco. O que acabou fazendo com que eu me desinteressasse em ouvir os programas. Não teve tanto impacto. Porque J. Jonah Jameson se recusa a se calar. Por isso, na minha missão incansável de trazer apenas os fatos, tô prendendo a respiração. Marvel's Spider-Man Miles Morales segue os moldes de Marvel's Spider-Man. Todo o mecanismo delicioso de se balançar pela cidade é simplesmente incrível. Quase não dá vontade de usar o sistema de viagem rápida, de tão boa e fluida que é a movimentação do Homem-Aranha, por entre os prédios de Nova York. O game conta com dois modos de vídeo para o jogo: o padrão, que é o modo Fidelidade, que roda o game a 30 fps com ray tracing, iluminação melhorada e efeitos visuais adicionais, além de uma imagem com alta qualidade a partir de uma resolução 4K, e também o modo Desempenho, que roda o jogo em 60 frames por segundo, mas sem recursos gráficos como ray tracing, iluminação melhorada e efeitos visuais adicionais. E ele também tem técnicas temporais que fornecem uma imagem 4K, mas com uma resolução inferior. Como você pode ver aqui no vídeo comparativo lado a lado. Bom, independente do modo que você decide jogar, saiba que o game está muito bonito, mas ganha aquele toque especial com o recurso de ray tracing ligado, em que podemos até ver o reflexo do Spider passando pelas janelas espelhadas nos edifícios da cidade. Mas voltando a falar do negócio lá do viagem rápida, eu disse que quase não dá vontade de usar, mas o fato de não haver nenhum tipo de tela de loading para viajar entre os diversos pontos do mapa, ah, isso dá um belo incentivo para você ficar indo e vindo de um ponto a outro, literalmente num piscar de tela. Uma coisa legal é que eu não sofri em nenhum momento com quedas de frame, mas nem tudo é festa. Eu dei de cara com alguns bugs, travamentos e em alguns momentos tive até que reiniciar o jogo. Ainda bem que pelo menos o reinício é bem rápido também. Outra coisa legal é que o divertidíssimo modo foto está de volta. Quem passou horas tirando boas fotos no game anterior pode se preparar para ficar ainda mais tempo aqui, com diversos recursos novos de direcionamento de luz e sombra e várias outras paradas. Essa opção está bem mais robusta. Agora vamos falar da maior diferença entre Marvel's Spider-Man de 2018 e Marvel's Spider-Man Miles Morales, o protagonista. Miles possui alguns poderes que o seu mentor não tem, como bioeletricidade e uma camuflagem natural. Aqui, Miles pode acabar com todos os inimigos em uma base ou em uma missão sem nem sequer ser visto. Basta ter paciência para atacar nas brechas que os adversários dão e usar essa invisibilidade nos momentos certos. Mas se o seu estilo não condiz com esse negócio de stealth, é melhor passar tudo na pancada mesmo e nada melhor do que carregar aquele socão elétrico na cara de um malfeitor. A combinação dessas novas habilidades, somadas às que já conhecemos do Homem-Aranha, Tornam a pancadaria bem mais diversa, mas em detrimento de um outro fator, os gadgets. Apesar de Miles contar com disparos de minas de choque, granadas gravitacionais e um dispositivo de hologramas, seu arsenal de cacarecos tecnológicos é bem menor do que o que Peter usava. Saudades dos Spider Drones, das minas lasers e também das bombas de teia, viu? Assim como no primeiro game, esses gadgets também podem ser melhorados coletando fichas de atividades que são adquiridas cumprindo missões e fazendo objetivos secundários por aí. Miles também pode contar com outros trajes além do clássico vermelho e preto. São 19 no total, um número bem menor do que os 41 que o Peter tinha à sua disposição. E isso influencia também, é claro, no número de habilidades especiais oferecidas por essas roupas. Mas aqui as coisas são um pouquinho diferentes. Enquanto no game de 2018 você escolhia um poder de traje e três modificações, neste aqui você pode escolher duas modificações de visor e duas modificações de traje, o que no fim do dia não tem lá muita diferença. É claro que eu ainda nem falei sobre a aba de habilidades do herói, que oferece outras possibilidades, como aumentar o número de barras de foco, por exemplo, que servem para se curar, assim como no primeiro game ou para usar os poderes elétricos do protagonista. Mas a quantidade de coisas a menos que Miles tem à sua disposição pode pesar na hora de deixar os combates mais divertidos de uma maneira geral. As missões em Miles Morales não saem muito da zona de conforto do game de 2018. O protagonista conta com um aplicativo que as pessoas podem usar para reportar problemas. Dessa forma, o cabeça de teia pode ir direto resolver. Esse app funciona como um mini hub para selecionar atividades. Basta arrastar o toque para a esquerda no touchpad do DualSense e pronto. lá. Voilà. Entre essas missões estão passar por aros usando suas teias, corridas contra o tempo para realizar certas atividades, encontrar caixas e colecionáveis, tudo isso está dentro do leque de possibilidades. O problema é que nada foi adicionado para dar uma pegada de novidade a esses objetivos. O que é uma pena, pois uma missão ou outra mais diferentona, como um personagem novo para ser controlado, por exemplo, como foi feito com MJ e até o próprio Miles no primeiro Spider-Man, seria uma boa ideia. Eu amo correndo paredes! Amo! Marvel's Spider-Man Miles Morales não é nada muito diferente de Marvel's Spider-Man. Fora o salto de geração, que é óbvio, oferecendo uma qualidade gráfica e uma performance muito maior, ele serve para vermos o que está por vir nesta franquia agora com o poder do PlayStation 5. E acredite, tem muita coisa legal que parece que está vindo, viu? Já que o game conta com uma cena pós-créditos que nos deixa empolgados para a continuação do game principal. Apesar de o game usar alguns recursos do Dual Sense, como os gatilhos adaptativos e o feedback áptico, essas sensações são bem menos perceptíveis do que em Astros Playroom, por exemplo, mas com o tempo os novos jogos vão utilizar melhor essas features do controle. Eu não vejo esse jogo como um must have, um daqueles jogos quase obrigatórios, mas ele abre portas. Está longe de oferecer tanto conteúdo quanto o game de 2018. E até aí tudo bem. Eu nem esperava por isso, já que é um standalone. Entretanto, apesar de estar mais bonito e com uma performance melhor, cobrar R$ 250 reais por ele sozinho, sem a versão melhorada do jogo anterior, é meio surreal. Ele até tenta prender o jogador com o New Game Plus, que permite pegar três novas habilidades e um novo traje, mas em relação a conteúdo, não adiciona muito mais. Dito isso, é importante salientar que esse ponto não faz o jogo ser ruim. Até porque temos que lembrar, novamente, que ele é um standalone e não um game completo. E sob essas condições ele é ótimo. Mas tem o um sentimento que fica grudado na sua cabeça como se fosse teia de aranha. Por esse preço, você merecia mais. Sua nota final é 83. E essa foi a nossa análise de Marvel's Spider-Man Miles Morales. Espero que vocês tenham curtido. Mas me digam, e vocês, o que esperam do game? Alguma pergunta que queiram fazer? Bom, me adiciona aí nas redes sociais que vocês estão vendo aqui embaixo e fiquem à vontade para perguntar. Eu sou o Juan e eu vou ficando por aqui. Até a próxima. Olha, eu não sei se eu tô pronto para ficar sozinho. Eu já ferrei tudo hoje com o um helicóptero. Mas você consertou depois. Você salvou minha pele, Miles. Eu dei sorte. Oh, eu tô nessa há oito anos sem ajuda. E pode acreditar, eu já dei muita bola fora. Mas é assim que se aprende. O que é isso? Presente de Natal. Mas primeiro, tem que fazer o juramento. Bom. Bom. OK. Eu prometo fazer tudo ao meu alcance para proteger a cidade. Eu prometo. É isso? É sério esse juramento? É claro. Imagina que eu acabei de inventar. Te vejo daqui umas semanas, Spider. O único Spider-Man de Nova York.